Ribeira de Ilhas acolheu esta sexta-feira um dia longo de competição no arranque do Allianz Ericeira Pro, a segunda etapa da Liga Melsurf. Depois dos trials, os favoritos na prova masculina não perderam tempo e deram um espetáculo, com Vasco Ribeiro e Frederico Moraes a conseguirem vitórias robustas. Após uma paragem ao início da tarde, a ação regressou com várias surpresas pelo meio, incluindo as eliminações de Tiago Pires, Francisco Alves e Filipe Gervis. Surpresas causadas por alguns dos jovens surfistas locais, como Henrique Pirré e Martim Carrasco. A prova feminina ainda foi para a água ao final do dia, numa jornada que terminou já com o sol a pôr-se.